Cine Amazônia é uma rede de conhecimento que envolve instituições de todos os países que compõem a bacia e o bioma amazônico. Nosso grande desafio é fazer com que haja mais intercâmbio entre as instituições, entre as pessoas, em prol de uma agenda comum voltada para o desenvolvimento sustentável da região.